batalha, som. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Oh, senti saudade. Merda. Já volto. E aí? E aí? Acho que você tá querendo demais. Eu estava aqui o tempo todo. Só você não viu. Olá! Translocando. Posso precisar disso mais tarde. Me estranhaste? Volto já já. Evoluí. Eu estava aqui o tempo todo. Só você não viu. Faltam 30 segundos. Translocando. Aqui estou eu. E aí, eu? Honra, redenção. O lobo marca sua presa. Veja com os olhos. Mas nunca a sua honra. Estou pronto! Vamos lá!
Junkrat. Para um pouco de caos! E lá vamos nós! Jogada da partida.